O rádio controle, pessoal, é a mesma coisa, tá bom? A única mudança aqui no rádio controle foi o quê? Eles agora, ao invés de chegar a... Ao invés de chegar a 5 km, como eu já falei várias vezes, agora ele chega a 8 km, tá certo? Esse rádio controle aqui, ele vem com a bateria interna de 3.900 mAh e ela é de lítio. Agora a potência, as antenas continuam agora de 5 dB, tá bom? E a potência foi ligeiramente aumentada, tá certo? Essa foi uma das diferenças aí que possibilitou o drone agora passar de 5 a 8 km teóricos, tá certo? Mas pessoal, continua a mesma coisa. Aqui, por exemplo, ó, você consegue colocar um tablet aí, um iPad mini, por exemplo, tá? Só para você ter ideia de tamanho, você consegue colocar um iPad mini aqui sem problemas nenhum. E outra coisa legal, pessoal, finalmente eles mandaram o conector certo para mim, tá bom? Então esse conector agora, se eu conectar esse celular que eu estou usando agora, por exemplo, eu conecto aqui e ele fica certinho aqui, graças a Deus, né? Não mais, o anterior ele ficava assim, ó, vocês lembram? Ele ficava assim, ó, né? Quando eu conectava o rádio, agora mais não, tá bom? Então, sem novidade, o rádio controle, a mesma coisa do nosso queridíssimo Fime X8 2018, tá certo? Beleza então, moçada? Bom, é isso, pessoal. Eu dei aqui algumas das minhas impressões iniciais, tá bom? Outra coisa também, acabei lembrando. Outra coisa, pessoal, em relação assim, o drone ainda está muito a risco, né? Quando você coloca o drone, por exemplo, para voar, mesmo em dias que não está chovendo, por exemplo, ele está realmente muito mais a risco, né? Especialmente para quem veio de um midrone, por exemplo, nota isso, tá certo? Para resolver isso aí, isso é um ponto bacana do Fime X8, é que para resolver essa situação, basta uma simples e rápida configuração lá no seu aplicativo, tá bom? No aplicativo mesmo você consegue fazer as alterações e acabou, tá bom? Foi o que eu fiz, deixei o drone mais, digamos assim, menos responsivo, ele mais lento, para você melhorar os seus takes, né? Deixar mais fluido, mais bonitinho, tá bom? Então isso aí, pessoal, é facilmente resolvido, você consegue resolver sem maiores problemas, tá certo? Beleza então, moçada? Então, ó, agora eu vou convidar você a assistir o nosso próximo vídeo, até, ou então um dos próximos. Nós vamos mostrar para vocês, tem bastante coisa para mostrar sobre o Fime X8. Uma delas, como homologar o seu Fime, eu já fiz isso aí, mas como homologar o seu Fime X8 lá na Anatel, tá bom? Ao invés de pagar, você quer pagar, tudo bem, mas se você não quer pagar, aprende aqui na coluna drone. Então, ó, se inscreva agora, tá certo? Mande esse vídeo aqui que nós vamos mostrar para eles também como homologar o seu Fime lá na Anatel e também na ANAC, tá bom? Nós vamos mostrar isso aqui para você voar direitinho, tá certo? Beleza então, moçada? E também, claro, o teste em voo e a qualidade da câmera nova aqui do Fime X8, beleza? Curte drones, gosta do assunto, se inscreva agora mesmo aqui na coluna drone. Toda semana tem vídeo novo para vocês, a gente se vê no próximo vídeo.